Tem o avanço neste jornal para dar-lhe conta que 121 passageiros desembarcaram na noite de ontem no Aeroporto Internacional Nelson Mandela, num voo proveniente de Lisboa. Trata-se do primeiro voo da Cabo Verde Airlines, depois da renacionalização da companhia. Uma retoma que, de momento, se restringe apenas a duas ligações entre a capital portuguesa e a cabo-verdiana. Satisfação de um lado, mas também reclamação neste voo de retoma da antiga TACV. Este é o avião que concretizou o voo de retoma da TACV-CVA após um bom período de interregno ditado pela pandemia da Covid-19, mas também pelo desentendimento estrutural entre o governo de Cabo Verde e os parceiros islandeses. Desentendimento esse que levou o governo a renacionalizar a companhia de bandeira cabo-verdiana. Ontem, numa ligação Lisboa-Praia, a aeronave fretada com toda a tripulação voou em nome da TACV, com 121 passageiros a bordo. Na chegada, a satisfação da direção da transportadora, que quis brindar os primeiros passageiros. Afinal, ontem foi um dia marcado pela simbologia, os 63 anos da TACV e um voo de retoma aguardado com muita expectativa. Para alguns passageiros, a iniciativa da TACV é de se louvar. Quando vi a notícia que a TACV ia abrir as vendas, tive a sorte de ser o primeiro a comprar, mas pronto, assim que vi a notícia já estava à espera e tive a sorte de ser o primeiro. Foi um voo tranquilo? Foi um bom voo. Sem turbulência, sem nada, foi perfeito. Nenhuma reclamação a fazer? Não, por enquanto nada. Nenhum atraso? Opa, o atraso, compreendo, foi o primeiro voo, já estava à espera, mas nada que muito grave, por isso. Fica contente para morrer, me passa na talhão, fica triste, nunca consegui bem para morrer, tapio com passagem de carro. Está tomando bagagem com o SATA, Deus paga até a CV que é bem para mim passar fim de ano com a minha família. Mas fazer compra para mim, bem de panatê, nunca consegui bem, fica triste. Foi tranquilo? Foi tranquilo, Deus te jura que tá vai para frente, para não rezar, para não pedir, para correr tudo direito para morrer. Nós é que nós temos a CV na Cabo Verde. Mas também houve vozes críticas. São críticas pelo atraso de várias horas neste voo inaugural. Em termos de voo, foi bom. Onde teve uma viagem boa, mas em termos de espera, e eu acho que o TACV tinha um voo previsto, saída de Portugal às 3h15, conseguimos sair às 6h30. E aí deve haver alguém para dar explicação, porque o meu voo do TACV está a ficar mal visto. A direção da empresa justifica o atraso. O voo estava agendado para as 15h35. Houve efetivamente um atraso de exatamente 3 horas, porque um dos tripulantes da tripulação da Privilege testou positivo. Tivemos que alterar toda a tripulação e isso demorou algum tempo porque não estávamos a contar. Tivemos que mobilizar a tripulação de Espanha para estar pronta em Lisboa para poder trazer o aparelho. De resto, para o Conselho de Administração, foi um dia marcante e sinónimo de esperança. É um esforço tremendo que nós fizemos nos últimos 2 meses e meio para que esse voo se realizasse. E no dia em que a TACV comemora 63 anos, quisemos presentear os nossos passageiros, aqueles que depositaram confiança na companhia e adquiriram o bilhete para vir no primeiro voo da companhia. É um sinónimo de esperança, de confiança. Estamos muito gratos aos cabo-verdianos e também aos estrangeiros que escolheram hoje viajar com a TACV. Há tripulantes também da TACV que estão em terra. E para perguntar, senhora Presidente, para quando um avião próprio da companhia para também aportar esses tripulantes que estão em terra? Olha, ninguém mais do que o Conselho de Administração e a própria equipa da TACV que está aqui. Estamos todos desejosos que os nossos tripulantes possam estar a operar. Mas como devem calcular, tivemos 19 meses em inoperância, é preciso fazer refrescamento em toda a tripulação. Refrescamento a nível da tripulação é um processo longo, moroso. Nós iniciamos a operação com um contrato ACMIC, que é o avião vem com a tripulação, com a manutenção e com o seguro. A sustentabilidade financeira desta decisão é o que se vai ver no futuro. A empresa teve que iniciar as operações por imperativo das autoridades aeronáuticas e, de acordo com a presidente do Conselho de Administração, agora a meta é fornecer bons serviços e conquistar a confiança dos cabo-verdianos.